O que você disse verbalmente, que se me permitem, foi realmente melhor. Porque você disse que eu poderia apenas dizer algo como or C igual a Y ou, aqui embaixo, C igual a N. O problema é que você não pode usar a palavra or em C. Na verdade, são duas barras verticais. Assim, você pode expressar uma pergunta ou outra. Você só precisa que uma das respostas seja sim ou verdade. E você usa duas barras verticais. Por outro lado, se você quisesse verificar se algo é igual a algo e outra coisa, você poderia usar dois excomerciais. Isso logicamente não faria sentido aqui, no entanto. Certamente o que o humano digitou não pode ser minúsculas e maiúsculas. Isso simplesmente não faz sentido. Então, nesse caso, só queremos usar OR, mas isso me permite digitar meu código. Eu não tenho que começar a copiar e colar ramificações inteiras. Posso agora fazer duas perguntas ao mesmo tempo. Pergunta sobre essa variação? Pergunta muito boa. Você pode converter a entrada em todas minúsculas? Absolutamente, você poderia. Ainda não temos capacidade ainda. Isso exigiria, para ser mais fácil, outra biblioteca. Embora pudéssemos fazê-lo sozinho sabendo um pouco sobre ASCII ou Unicode da semana passada. Mas sim, isso seria uma alternativa. Mas mais sobre isso em um momento diferente. Outras perguntas? Boa pergunta. Infelizmente, você tem que ser explícito em C. Você não pode simplesmente dizer isso, mesmo que seja assim que você possa pensar sobre isso. Você tem que fazer uma pergunta completa usando um sinal de igualdade duas vezes nesse caso. Deixe eu fazer uma pergunta agora também. Não é um erro de digitação. Eu deliberadamente usei aspas simples em torno de todas as minhas letras individuais aqui. Por quê? Antes, usávamos aspas duplas para qualquer coisa que se parecesse com texto. Sim? Correto. Strings são aspas duplas para vários caracteres. Ou mesmo um, tecnicamente, mas sim. E aspas simples para caracteres únicos. Porque meu tipo de dados é diferente. Eu escolhi a rota simples de usar apenas um único char. Na verdade, este programa não funcionará com Y, E, S ou N, O. Isso não é suportado no momento. Eu tive que usar aspas simples porque é assim que C faz isso. Se você estiver lidando com caracteres únicos, use aspas simples. Se for uma string de caracteres, mesmo que seja um único caractere em uma string de caracteres, como se você estivesse começando a escrever uma palavra ou frase mais longa, isso seria aspas duplas. E veremos por que isso acontece em breve também. Mas, novamente, apenas coisas a ter em mente sempre que escrever código nesta linguagem em particular. Então, resposta curta. Se eu estou entendendo corretamente, isso seria incorreto. Isso seria ainda mais incorreto. Mas se você não se importa, daqui a algumas semanas vamos falar sobre por que isso não funciona. A maneira mais agradável de fazer isso seria, de fato, fazer algo assim. Mas, mesmo assim, é uma ladeira escorregadia, porque e se o usuário fizer algo estranho, como capitalizar apenas o Y? Você pode imaginar isso ficando confuso rapidamente. Eu gosto da sua ideia anterior sobre apenas forçar tudo a minúsculas, apenas para padronizar as coisas. Infelizmente, você não pode comparar strings para igualdade como essa, pois, novamente, as razões virão em breve. Então, por hoje, estamos mantendo a simplicidade. Embora, sem dúvida, não seja tão fácil de usar e tolerar apenas letras individuais. No teclado inglês dos Estados Unidos é Shift, e em seguida a tecla de barra invertida acima do Return. Mas dependendo do seu teclado, ele varia.